100% motor está aqui na 21ª Expo Transporte, aqui no Pavilhão Veracruz. Estamos aqui na B2. O homem da caverna fez a roda. É, você sabia? Mas quem fez o pneu? Quem foi, Lucas? John Boy do Lope inventou o pneu. John Boy do Lope fez o pneu. E a B2 é revendedora e distribuidora de produtos Dunlop. Quanto tempo, Lucas, a Dunlop está no mercado? Dunlop, ela está há 7 anos no mercado. Desde 2012 ela veio para o Brasil. Em 2013 ela inaugurou a fábrica de pneus. Em outubro de 2013 fez a inauguração de pneus, fabricação de pneus de passeio. E quais são as qualidades que o pneu Dunlop tem? Né? Sim, na linha de diferencial para o mercado pesado ou até mesmo para o mercado leve. Sim, um dos diferenciais seria que é o pneu Dunlop, é o primeiro pneu a ser produzido sem emenda na carcaça, né? Então ele vai ter um benefício de um maior custo-benefício no consumo de combustíveis e também na característica do rodado de transportes, né? Onde que ele suporta o maior índice de carga. O SP320 hoje é um produto top de linha da Dunlop, né? Com toda essa característica. Carcaça sem emenda e um índice de carga maior do que o concorrente no mercado. Ô Lucas, nós estivemos fazendo um bate-papo aqui e pneu tem lado para ser montado. Como é que é essa história? É, o nosso pneu de tração, que chama SP835, ele foi desenvolvido com um lado de montagem e um lado de rodagem, né? Então isso proporciona um desgaste mais regular no pneu e fazendo a durabilidade do pneu ser muito maior. Isso influencia no desempenho? Com certeza. Isso influencia no consumo? Sem dúvida, ele influencia no consumo e principalmente no desempenho na vida útil da carcaça do produto. Isso é muito importante, né? Porque o reaproveitamento, às vezes, da carcaça no setor de reflete em economia. A recapagem do pneu é muito importante no setor de transporte. Ele reflete, com certeza, na vida útil da carcaça do pneu. Fala pra mim, e o rodízio de pneu? O rodízio ele é muito importante, principalmente para quê? Você ter um desgaste regular da banda de rodagem do pneu. Com isso, você vai ter um aproveitamento do pneu do início até o final da sua vida útil. Hoje, a B2 está representando a Dunlop como distribuidora, como revenda. Em qual região do Brasil? Sim, hoje a B2 Pneus, nós representamos a Dunlop. Somos distribuidores oficiais na região metropolitana de São Paulo, Grande ABC, Baixada Santista, Vale do Ribeira e todo o Noroeste Paulista, de Sorocaba até a região de São José do Rio Preto. E o estado do Paraná, somos 100% distribuidores. Na parte de TBR. Na parte de TBR, que seria os pneus de carga. Há quantos anos a B2 está no B2 segmento? Está desde o início da fábrica da Dunlop, desde o início da distribuição de Dunlop no Brasil, a B2 está. E há um ano a gente foi convidado pela Dunlop a assumir a região metropolitana de São Paulo. É isso aí. É o 100% motor aqui na 21ª Expo Transportes, aqui no Pavilhão Veracruz. É o Sindicato Nacional do Cegonheiro trazendo informações para você que quer ter o seu Brutus calçado. B2 Pneu é Dunlop.